Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Amauri, presidente da Associação Brasileira de Mahjong, e bora para mais uma partidinha comentada aqui no Tokujō. Dois sexto dan e um quarto dan, né? Vamos ver como é que vai ficar essa partida aqui. A gente tá começando na posição norte. Um, dois, três, quatro. Quatro chantem essa mão. Agora subiu para três, né? Então eu vou descartar esse 1, manter aqui as possibilidadezinhas de defesa ainda, e conforme for melhorando a gente vai se livrando disso. Essa mão a gente consegue ver Lich Pin Fui Tzu, tem um Dorá também. Como já tem um Dorá, eu não vou focar tanto nesse Tzu aqui, né? Esse jogador aqui parece estar um pouquinho rápido, né? Manter uma pedrinha de segurança, acho que tá bom. Aí. Dá pra jogar esse 9 já, porque ele não ajuda tanto a mão assim. A gente já não quer mais Itsu, provavelmente. Só que vai ficar fixado como nosso par. A gente deixa essas pedrinhas aqui pra ajudar. Esse 4, ele é legal, tá, pra mão, só que como a gente já tá entrando no meio da rodada, eu guardaria o pay um pouquinho ainda. Ele não parece estar muito rápido, mas esse aqui talvez, né? Bom, agora já definiu certinho, né? Vamos jogar o 3 e também Ishanten. Ah, isso dói, hein? Essa aqui era uma espera boa até, apesar de ser Kanchan, né? O 6 também, já vou me livrar até pelo 5 rápido dele, né? Não vou ficar guardando isso. 5 vermelho. Eu não vou deixar a possibilidade de champom por um simples motivo. Se eu deixar o 5 aqui, comprando a trinca do 1 ou do 5, eu vou ter que jogar a dorá, né? Quero usar a dorá na mão. E aí, ó, essa pedrinha segura serve pra isso, né? Como a gente falou, esse aqui parecia tá rápido, veio o rite aí. E agora é o kakerite, né? Esse 4 não é tão difícil de jogar porque ele jogou o 5 rápido, né? Apesar de ser uma unidade só, que era da Maten, né? Ah, acho que era da Maten, mas batemos. Rich, Dora, Dora. Tá bom, é uma espera boa, assim, né? Como eu tinha falado, mesmo com uma unidade só, deu pra bater porque... É uma espera difícil de usar, né? E ele atacou um pouquinho demais, talvez contra dois Rich. Não sei qual a mão que ele tinha, mas... Bom, deu certo, tá ótimo. Aquela mão lá é difícil. Ela tinha 5.200, né? Só que é uma unidade só. Contra o outro Rich. 5.200 contra um Rich só dá pra ir normalmente. Mas com uma unidade só é bem limite aquela mão. O nosso Kamitya já abriu o pon aqui, né? E tá jogando pouca pedra de Sol. Tem que ficar de olho porque o Dorá é o chá, né? Então a gente fica... Se deixar passar isso, né? Às vezes a gente não enxerga algumas coisas. Não é ruim isso, pelo menos, né? Tava com 6, 6, 8 na mão e fez o Ti, né? Só esse 5 aqui, acho que ainda não vai levar on, não. Mas... Ainda dá pra ir, a gente mantém as chances aqui da mão. Esse 4, parte de cima de mão provavelmente ele tem, então eu vou guardar, talvez ele complete com 5 e 6, de repente, né? Então eu vou... Eita, nem tava no bate ainda, é isso? A gente pode ir pro Tanhao aqui e jogar o... Vamos com Ti e jogar 9-9. A gente tá em Ishanten, né? Pra um Tanhaozinho, aí ele bateu 1.000 também, tá ótimo. Sem problemas, né? Agora o Dorá é o tom, né? Isso exige muito cuidado. A hora certa de jogar esse Dorá, né? Eu vou jogar o meu ventinho, vou guardar esse tom aqui, porque...
Não quero dar um pom do Dabuton 3 Dorá pro Aya, né? Então, assim, tem gente que joga mais cedo, não tá errado, só que com essa mão, por exemplo, eu não vejo motivo ainda pra jogar o Dorá, né? Vou guardar esse padrãozinho que pode evoluir, né? Pode ser o nosso par, mas pode também virar outros padrões. 7, que dor. E se a gente conseguir um par em outro lugar, isso aqui viraria main nosso, né? Não é isso, né? Esse 8 de mão eu vou descartar já. Os descartes aqui de todo mundo parece tranquilo. Isso aqui só é o que chama atenção um pouquinho, né? Não vi realmente se era de dentro da mão. Jogar falando é bem complicado. Vocês deviam tentar uma vez aí pra, pra ver como é que vocês se sentem fazendo isso, mas é difícil manter a concentração. Ti provavelmente foi pro Tainhao. Não dá pra descartar o Dabuton ainda, né? Ele pode ter simplesmente aberto aqui e tá com um Atosuke de Dabuton, principalmente porque ele tá desmanchando 8 e 9. Se você tá indo pra um Tainhao, pra que você guarda 8 e 9? Isso aqui é a questão, né? Bom, aqui talvez seja mais um Tainhao. Pode até ser coisa de um naipe só. Então também não quero ficar dando muita pedra. Será que a gente joga 4 primeiro? Eu já vou manter um pouquinho mais. Ó, agora a gente pode usar o 4 como Dorá. Era Tainhaozinho mesmo, né? É muito mais natural do que esse aqui. Esse aqui tava meio suspeito. Faz um Ti do 4, 5, 6, a pessoa fala, Tainhao, você joga o Tom, leva 12 mil, né? Então, não dá pra... Não confiem nos seus adversários, porque eles não querem o seu bem, tá? Querem te enganar mesmo, né? Enganar, assim, usando as regras do jogo, usando tudo conforme é o jogo mesmo, né? Mas não vai confiando muito nos seus adversários, não, tá? Essa mãozinha aqui, dá pra gente ir um pouquinho mais pra frente, né? Vamos jogar o Nam primeiro pra, de repente, manter aqui. Já não tem mais, né? Chance de ganhar um pouquinho de velocidade. Esse 2 a gente já jogou um, tá em Furiten. Daria pra manter pra fazer par, só que... 1, 2, 3, 4, 5. 3 Shanten a mão, né? Já conseguimos o par do Hatsu, né? Mas não ajuda. Ajuda até a mão, né? Mas não ajuda em velocidade, assim, pra abrir nem nada. Talvez eu devesse ter jogado até o 9 aqui antes. Tem chance do Sanchoku, né? Pra guardar o 9 um pouquinho. Vou jogar o 2 primeiro. Vou manter aqui a chance. Esse 9 aqui tá puramente por valor. Só que se bem que eu nem preciso tanto. Mas ele também é seguro, ó. Mesmo que vier um Rit, a gente não se preocupa tanto. Ó esse rato, se tivesse vivo aqui, né? Seria a velocidade que a gente precisava pra mão. 9 dá pra jogar. Imagino, né? Saiu 6 de mão. E esse 5 aqui é difícil de jogar, mas tudo bem, porque passou o 8 pra todo mundo, né? 100% seguro. Agora que é a questão, né? Essa mão eu queria ir, mas... Até que ponto no Ishanten eu vou jogar esse 4 aí, né? Vou desmanchar o par do Hatsu e ver pra onde essa mão me leva. Porque apesar de ser uma mão com dois Dorá, apesar de ser Oya, eu tô em primeiro. Então eu não preciso me arriscar demais. Agora, de repente, comprando um 5 aqui, a gente consegue até ir pra uma Washi, ó, 2-2, né? Você arrisca uma pedra só e também não é uma pedra do lado meião. Sim. Agora mudou um pouquinho. Vamos já pro Betaori, porque tá todo mundo atacando. Não dá pra saber, realmente ele pode estar indo só pegar Tenpai e tudo, mas não vejo necessidade de atacar aqui, que você tem mais de um jogador no ataque, né? Com certeza, esse aqui também tá atacando. Pode ser só um Tainhaozinho, ok, mas meu foco principal é esse carinha aqui, né? E a gente tá ficando sem pedra segura, né? Tem o 6 de man, né? O 6 de man saiu. Não acho que ele tá no Chinitsu. Não... Difícil conseguir fazer um mau acho desse e terminar com o Chinitsu, né? Pelo amor de Deus. Vamos no Hakinho.
Depois disso a gente tem o 6 de pin, né? E... vamos na defesinha tranquilo aí, ó. 1000, tá bom, né? 300, 500. Tranquilo, sem se arriscar, sem necessidade de se arriscar. Não tava nem no bate, né? Não sei qual é a espera dele, mas... nem por isso eu vou arriscar um 4 daquele, que é uma pedra bem do meio, bem perigosa. Aqui a gente tem uma mão com muito mais possibilidade, mesmo que seja pra 1000. E eu vou pra 1000 porque eu quero tirar ele do IA. Aqui é uma mão que a gente vai bem pra cima mesmo. Vou jogar o 9 até pra não ajudar tanto ele, ó. Isso aqui é estranho, bem estranho. Ordem normal, depois jogou duas pedras muito eficientes. A menos que ele esteja com... nossa, o descarte também tá estranho, né? A menos que ele esteja com uma mão irregular, que eu não acho que seja, é, tá rápido, né? Meu Deus, que é isso? que é isso de descarte, né? O 5 eu tô segurando um pouquinho ainda pra não ajudar ele, né? Aí você dá o ti, ele abre a mão, depois bate, e aí acabou a nossa chance, né? Também ele é o Oya, então... e ele também, o Oya, pra quem tá em primeiro, o Oya sempre vai ser o pior inimigo, né? Então, tenham isso em mente. É melhor deixar outra pessoa bater antes, né? Agora a gente vai ter que ir pra eficiência total mesmo, né? Pom aqui a gente faz? Eu não sei se eu quero fazer esse pom, viu? Fica em tempai, tudo bem, mas... eu gostaria de ficar com uma espera boa, se possível, né? Fazer o pom do Haku. Jogo 8, fica com os dois tons de segurança, principalmente pra esse carinha aqui. Aqui, agora sim, glitch, né? Sem crise. Ele talvez, olhando agora, pode tá indo pra um Titoi, não sei, ó. Ipatsu, né? Glitch, Ipatsu dourado, 5200. Tranquilo, né? Agora sim, eu fiquei com uma espera boa no final. Não é Riamen, mas é boa essa esperinha com duas letras, né? Champão por duas letras. E uma já saindo, então é... é muito eficiente. Se a gente faz o pom do Tom, a gente fica com uma espera pelo 8 de pin, que a gente não consegue... Yaku não consegue bater, e pelo Haku. Esse cara aqui talvez estivesse com o Haku na mão, então aí você não tem batida, entendeu? Fazendo o Urit daquele jeito... essa mão aqui eu vou... guardar um pouquinho de segurança, porque a gente tá esperando o Dourazinho aqui, né? Difícil essa espera, vamos ver como é que fica. Se a gente não tem, a gente faz aquele pom, fica sem batida, né? Aí a gente fica exposto, fica sem segurança ainda, né? Quando a gente faz o Rit, aí de repente ele pode até pensar em defender jogando par de Haku, se ele tivesse, né? Ó, Sudizinho, não acho que alguém vai cair, mas... né? Vamos deixar a isca aí pro pessoal, né? Vou pegar o Chum primeiro. A gente tem pedra segura pro pessoal, ó. 9 de pin pra eles, 2, 8 de pin aqui, né? Pro Oya. O 9 de pin também é bem seguro, assim, pra ele. O 9 de Sou é 100% seguro, então aí dá pra gente manter... todas as possibilidades ainda, né? Esse IP Echo aqui não é muito bom não, viu? Eu não vou atacar justamente por causa disso. É... Hatsu que saiu uma vez. Precisa atacar um negócio desse? Não precisa, né? Vamos respeitar o Oya. Se ele bater Tsumo na próxima, a gente briga, né? O Tom, ele já não tem. Diga o Kutan que eu acho difícil, mas... ainda não acho que é... se a gente já tá defendendo, né? Não tem por que nem arriscar mesmo sendo Jigoku Tank, né? 3 de pin é 100%. Se ele fizer Ti é melhor até pra tirar ele do Oya, mas acho que vai ser a briga dele com o muro mesmo, né? Acho que ninguém vai atacar contra um Rit desse aí, né? Quantos dourados a gente tá vendo? Vamos fazer esse exercício. 0, né? No jogo agora 1. Mas no jogo tem 7, né? Onde vocês acham que tá? Tá tudo no muro. Ninguém tem dourado, né? É um pouco difícil. Então é perigoso isso aqui. Não vale muito a pena ficar se arriscando assim, não. Tá? A gente tá em Enchanten? Tá em Enchanten, mas...
Faltando três compras, vocês acham que vai ficar em tempo e ainda vai bater antes do Oiá, né? Sem se arriscar nem nada? Não, né? Então vamos ser realista, deixar quieto aqui. E aí na próxima, a gente não tem que ter pressa de definir na hora tudo, né? Então, tranquilinho, depois a gente tem esse 9, né? Acho que é bem seguro só de Goku Tank também. Jogou 8, jogou 6, né? E agora? Eita, nós... Tá difícil, hein, isso aqui? Eu vou com 7. Esse rato não tá me cheirando bem. Ah, mas passou, né? Mas ele tem o quê? Raco? É, Mentampin, né? Mentampin Dora já é 12 mil, né? 11.600. Não tem por que arriscar contra um Lich desse de Oiá. Na situação que a gente tá, principalmente, né? Essa mão... Tá muito pro Tito aí. Talvez eu devesse ter até guardado esse Tchum. Será que eu vou abrir essa mão? Considerando que o Oiá é... É o nosso rival direto. O problema é que a gente vai ficar muito, muito exposto, né? Se a gente mantém fechado, a gente tem pelo menos o parzinho aqui de ratos de segurança. O lado ruim é que perde velocidade bastante, né? Bem que a gente tá em Xanten, né? Tá em um Xanten aqui pra Chitoy. Então, vou jogar já 5 também. Aqui eu quero velocidade. Acho que eu vou manter fechadinha mesmo. Dá pra controlar muito mais, né? Esse 5 também vou jogar. Não quero valor aqui mais. Quero tirar esse cara do Oiá. E aí veio o Rich, né? Se a gente faz aquele spons, a gente fica totalmente exposto, vulnerável a um Lich desse. E aí a gente é forçado a atacar. Aí vai falar, ah, mas eu ataquei certo porque tava no bat. Você se expôs antes disso, né? Você que criou essa situação. Então muita gente reclama do azar do jogo, mas não vê o que fez pra chegar naquele azar, entre aspas, né? Ah, aqui não tem jeito, aqui eu tenho que atacar. Você se colocou nessa situação, né? Ah, aqui o Hatsu já saiu, a gente já tem mais 2 turninhos de segurança. Quando a gente tiver uma mão mais clara, a gente tira o Oiá dele sem se arriscar. Acho que isso que é o que o pessoal às vezes confunde com... Ah, você só defende. Não, não só defendo. Eu vou defender quando vem uma ameaça, né, muito grande dessa. E aí, quando eu tiver a possibilidade, eu vou tirar ele do Oiá sem me arriscar. Acho que o pessoal... Às vezes acaba exagerando um pouquinho, querendo mostrar que sabe atacar, tudo. Aqui a gente tem o 7, já tem mais 2 turnos só. Joga o 7, próxima joga o rato. Ok, deixa ele pegar os pontinhos do empate. E aí na próxima mão, quando tiver uma chance clara, a gente tira, né, o Oiá dele. Ou deixa os outros baterem, ó. Rich Dora, né? Ah, mas você devia ter atacado, a espera é ruim. Você leva um round desse e vira um Urá, já é 7.700, né? Então não faz sentido. Vamos ver como essa mão evolui. Essa tem um potencial aí pra Pinfo, né? Vai normalzinha. Todo mundo com descarte normal. Ah lá, isso aqui, ó. Às vezes você nem precisa fazer muita coisa. Deixa os outros fazerem um pouco o trabalho pra você. Né? Não é você que vai decidir o jogo inteiro. Você bateu a sua mão, aí controla, né? Depois vai jogando. Claro, se puder bater mais, se vier a mão pra você bater, você bate. Se não, deixa os outros jogarem um pouco também. Você não tá jogando sozinho, né? Acho que tem muita gente que esquece disso, né? Tem mais 3 pessoas no jogo. Deixa elas ganharem um pouquinho, às vezes bater... Se a mão delas não for realmente alta, isso aqui doeu. Eu pensei em jogar o 4 e 6, mas... Aqui a gente forma par com 4, par com 6. Dorá. É... Agora eu já não quero mais muito isso não, né? O parzinho vai ter que ser do Dorá. Pra não dar o pom pra ele, é isso que eu tô falando. Deixa ele bater a mão, baixa se for. Se ele tiver com o Hon Itzu é meio complicado, mas...
Agora a gente tá em Ixantém. Dependendo do que ele descartar aqui, a gente pode ir. Nossa, tá vindo tudo ao contrário, né? Querite, né? Não tem muito o que fazer. Agora sim, veio a mão e aí você ataca. Não vai atacar em cima de um Rit do Oya pra tomar 12 mil, enfim, né? Aqui a gente tem uma espera boa, apesar de... Provavelmente ele tá usando bastante Pedra do Sol, mas ó, são 7 unidades. Se ele tiver com as 7 lá, parabéns, mas se não, a gente tem chance aí de bater. Por isso que a gente faz o Rit e ataca. Aí se vier o Kakerite dele e a gente levar o Auron, azar, tudo bem. E vai pra próxima, mas... A gente conseguiu ter a iniciativa nessa rodada e isso é importante demais, principalmente nos níveis mais altos, né? Não, agora ele vai tentar provavelmente ir pra mão dele, né? Se esquivando se conseguir, tudo bem. Tá em alto, talvez. Né? Pode ser até que ele esteja indo só pra pegar o Tempai também, né? Dorazinho. Ó, o Pom. Que ele tem? De Yaku. Haku não é, Hatsu não é, Chun não é. Tom, Nan não. Pegou Tempai só, né? Provavelmente. Ou tem um Sanshoku de 4, 5, 6. É isso, né? No máximo. Mas acho que é só Tempai mesmo, né? Vamos ver até onde ele vai com esse Tempai, né? Aí também aumentam as nossas chances de bater se ele for atacar tudo. E sumou, né? Rinzumo. 500, 1000. Ah, virou um Ura, 1000, 2000. Perfeito, né? Ó, e os pontinhos lá do Rit na mesa, né? Então deixa ele ganhar os pontinhos de empate e depois a gente pega de volta, é isso, né? Tem que ter um pouco mais de inteligência pra pensar na estratégia e não simplesmente sair atacando toda a mão. Acho que isso é o grande ponto. Não é que a gente que joga no Tenhou é defensivo e que vai sempre querer só fugir do último lugar. Não é. Você vai pra mão. Quando ela não vira, aí a situação fica de... Pô, vou ter que lutar pelo último lugar. Se não, você vai pra ganhar. Eu sempre entro nas partidas pra ganhar, né? Jogar falando também realmente é difícil, como eu falei. Essa mãozinha também tá formando bem. Vou deixar aquele 2 um pouco mais ali. Porque a gente tá precisando de um par na mão e se a gente conseguir formar ali, dá pra pensar no Tainhãozinho, né? Dá pra abrir a mão, então. E tem um valor bom. Agora a gente já tem mais candidatos e agora já dá pra ver uma mão aberta aí, né? Esse pom... Dá pra fazer, mas... Já jogou o Haku aqui, ó. Veio de novo pra ele depois, mas jogou Dorá, né? Então... É um pouquinho complicado. Essa espera pelo 2 e 5 eu tô achando muito boa pra muro. Vou guardar um pouquinho também. Não vou fazer Ti porque não ajuda a mão, né? Dá pra gente jogar esse... Vamos com o Haku primeiro mesmo, né? E ver pra onde essa mão vai. Mas ó, último colocado, né? Aquele pom do 8 de Sol, eu fiquei pensando mesmo, realmente. Talvez desse pra ir, mas é aquele negócio, né? Fica bem exposto, ó. Deixa o outro Levoron aí, tranquilo. Mempindorá. Ih, virou 2 Ura. Isso! Nossa, não podia ser mais didático, né? Esse é o risco de atacar contra um Rit do Oya. Qualquer coisinha, pum, 12 mil. Né? E 12 mil numa situação dessa que ele não tem mais Oya, né? Olha só, 7.700. Como é que você se livra de uma situação dessa? É, Raid Quit. Ótima opção. Não, né? Não façam isso nunca, tá? Porque Raid Quit pode até parecer... Ah, tô com raiva, não sei o quê. Na próxima que você entrar pra jogar, você vai lembrar daquele Raid. Tá? E aí vai afetar não só esse jogo, vai afetar o próximo, e aí entra naquela espiralzinha que todo mundo conhece, né? Vamos falar da mão aqui? Dorael Nan. Esse carinha... Provavelmente vai querer tirar o segundo lugar dele, né? E aí, o que, que a gente faz? Vamos indo pra nossa mão, mas também não vamos dar nada que possa trazer valor pros outros, né? Esse 2 aqui.
Doeu um pouquinho. Não, ou seja, então eu não vou jogar o Dorá. Não vou dar mais 12 mil pro Oya, né? Essa mão tá virando... Que isso, né? Mão com bastante trinca. Dá pra pensar no Toitoi, de repente aproveitar... O carinha que já se desconectou aqui. Tenpai com essa mão, se a gente comprar 8 de pin ou 6 e 8 de man, não sei se eu pego, porque aí vai ter que sair o Nan, né? Melhor aqui é fazendo pompom e fica com a espera do Nan ali, tranquilo. Pondo 6 pra começar, depois do 8, que vai virar one chance, né? E aqui, o que que acontece? Como ele tá muito pra trás, tá 32 mil de distância, a gente tem mais liberdade agora pra... tirar esse carinha do Oya. Olha lá isso aqui. Que é isso? Ishan tem pra Suanko, né? Mas o que que acontece? Olha lá, beleza, saiu o Nan. Então não tem mais esse perigo, né? Vamos ver se ele não vai pra um... Sai, Nan Tank. Sai fora. Ó, agora não, né? Agora, isso aqui é um Suanko. Legal. Pode virar. Mas eu, se sair o Pom, eu vou fazer. Pom pra ficar em Tenpai, Toi Toi. Tirei o Oya dele. Não preciso de mais 32 mil pra ganhar essa partida, né? Esse Chun aqui... Esse set de Soul também não é muito legal. Mas é o One Chance, ainda vou um pouquinho. Tá em Ishanten, né? Esse Chun talvez seja até desse carinha aqui, não sei. 8 de pin ainda, acho que dá pra ir. É Sude do Oya. Pom, beleza. 2 de mana também. Agora, se o Chun for desse jogador aqui, é mais complicado. Não quero ajudar ele, né? E não quero levar um ataque direto também, né? Principal. A gente tá a 12 mil de distância dele. Né? Olha lá, pom. Tá em Elzinho, ok. Mais uma rodada extra, bora lá, né? Ó, isso é uma mão que já dá pra gente pensar muito mais em tirar ele do Oya, né? Sem muito problema. Já tá em Rian Shanten, né? 2 Shanten. 6. É. O Nan eu vou guardar. Formando parzinho, já tem velocidade, já saiu um, né? E aí agora sim o Nan vai embora, né? Porque a gente tem... Tá em Ishan, tem tudo, mas tem uma espera ruim, uma boa. Isso aqui fica... É... Já joguei o 9, né? Tá em Furiten. Isso aqui fica pra... Criar uma nova espera. Boa, né? A gente compra o... Oh, dó. Comprando o 6 ou 8, vira uma espera boa. Até o 5 e o... É o 9 não, né? Mas o 5, comprando o 5, a gente tem... Tá em alta também, né? O Nakabure é melhor, né? Que esse set isolado, então eu já vou jogar ele fora. É exatamente isso, né? E agora a gente joga o 2 ou 1 primeiro? Vamos jogar o 1, porque o 2 é Genbutsu do Oya. E aí vem o Rit do outro, né? Só que esse 2... Bom, Raco primeiro, tranquilo. Se tudo der certo, ele até bate aqui nesse carinha que caiu. Bate 7.700, acabou o jogo. Porque tem rodada extra, então ele morre. Não, a gente não... Ah, agora sim, tá. Beleza. Saiu 6 de Maneti, com 7.8, né? Ah, nem precisou. 3.6.9. Ué, por it? Ah, não, não vou por it, né? Vamos manter a nossa chance de controlar... O que a gente vai comprar, né? E como a gente vai reagir. Por exemplo, esse 3 aqui. Eu não vejo necessidade da gente ir 100% pra essa mão. Atacar tudo. Apesar de estar em Tenpai. Legal, mas... O negócio aqui é esse Oya. Já não tem um jogador. Deixa ele fazer a mão dele. Né? Se ele bater desse carinha aqui e acaba o jogo, então é perfeito. O Oya vai ter que correr atrás. Mas não sei se ele tá com uma mão pra isso. Não vou levar um ataque direto, ó. O pessoal fala, mas você tá muito na frente. Não é tão na frente assim não, viu? 19 mil. Toma um Haneman, né? Aí, ó. Ó o 3. Ó o 3, né? Aí faz Rit e reclama que leva Ipatsu. Então, não faça, né? Tem Rit que dá pra evitar. Agora o negócio é que ele encostou. Tudo bem. Só que... E a gente tem uma mão de chorar, né? E ele já fez o pom. Vamos ver se ele tá querendo só primeiro, só o segundo lugar. Ou se ele tá indo pra uma mão realmente alta pra pegar primeiro, né?
Enquanto isso, a gente vai fazendo a nossa mãozinha aqui. Tem Dorá. Será que tem par de Dorá? Por isso que pensou. 3, 4, 4, 5 não pode ser, né? Pensar aqui nos padrões dele, mas... Aqui, o que a gente faz? A gente tem que tomar cuidado com as mãos altas, né? Se ele bater Manga no Tsuma, ele passa. Então eu não vou dar nada que ajude ele a conseguir esse Mangantsumo. Talvez Honitsu, Adsoul. Então com uma mão dessa aqui, acho que eu já... Espera pra ver o que ele vai fazer, né? Sim. Ó, tem um Dorá. Se tiver par de Dorá aí, complica um pouco. E não tem muito o que fazer mesmo, né? Só esperar. Se a gente joga o Nan e o Nan Hatchun, aí aumenta o valor dele. Se ele tiver Mangan, aí parabéns, né? Não tem muito que a gente possa fazer. A gente não pode nem tomar... Tomando 3.900, a gente fica, né? A 100 pontos dele. Ó, e aí vem o Rit, né? 13.400. Ele não passa a gente nem se bater Mangan Tsumo. Ele provavelmente... Pelo que a gente tá vendo aqui, é difícil dele ter mais Dorá na mão. A gente tá com dois. Se ele tiver um par de Dorá na mão, né? Ah, não tem um par de Dorá, né? Jogando Dorá aqui, então a mão dele é baixa. Deixa os dois se matar. É isso. Bateu o Hanemaru Tsumo aí, parabéns. Pode pegar o primeiro lugar, mas fora isso, né? Só tem que ficar de olho pra não dar um... Ele ter ignorado esse 4 pra bater de mim, né? Eu acho que ele não faria isso não, mas... Agora jogou o 5, o que a gente faz? Vai na onda junto. Com uma mão daquela, né? Como é que você vai pra definir um jogo com uma mão inicial daquela? Não adianta, por mais que você se esforce. Final das contas, é muito mais fácil acabar levando um Ron, né? Vou torcer pra ele não ter ficado com a esperinha pelo Dorá agora, né? Mas eu acho difícil com tanto de mão que ele descartou. E não tendo batido ali pra ficar em segundo depois de um Rit. Isso é importante também, né? Rinzumo, Pinfu, Dorá. E é isso, né? Conquistou o segundo lugar. Eu tô aqui na minha. Fiquei em primeiro. Sem muitos problemas, né? Então acho que isso é o Mahjong no Tenhou, tá? Quando você tem primeiro lugar, você protege aquele primeiro lugar... E não se arrisca sem necessidade. Das outras vezes, o que acontecia? Por que eu ficava naquela situação de ter que brigar pra não ficar em último? Porque as mãos não entravam. Nessa aqui entrou. E aí a gente consegue ganhar. É simples assim. Entrou a mão, você aproveitou a oportunidade, você ganha. Não entrou a mão, você vai ficar numa situação mais difícil e vai ter que se virar. Boa sorte. Né? Então é isso, pessoal. Acho que deu pra mostrar um pouquinho da estratégia no Tenhou. Acho que... Tem muitos pontos que a gente precisa entender pra conseguir realmente ganhar e subir de nível no Tenhou, né? Então, uma pessoa que chega no Tokujou, quarto Dan, 1800 de rating, ela já entende muito bem como funciona a mecânica do jogo. Não muito bem, mas ela entende o suficiente pra já ter um nível legal, né? Intermediário aí. Então, acho que é isso. Espero ter ajudado. Vamos conversar sobre estratégia, né? Mandem aí o que vocês acham mesmo e a gente vai falando, vai trocando essa ideia que eu acho muito importante. E espero que ajude vocês a evoluir, tá bom? Então é isso. Se inscrevam aí no canal, ativem as notificações e na próxima tem mais. Um abraço!